Um menino guerreiro e uma mãe que não mede esforços para ver o único filho bem de saúde. Natan, de 9 anos, mora com a família em Vargeão e é portador de uma síndrome chamada Dandy-Walker e também sofre com epilepsia. O diagnóstico veio aos 4 meses de vida. Ele já passou por 12 cirurgias e inúmeras internações. Natan fica bastante internado. No máximo que ele consegue ficar em casa é 30 dias, assim. Aí ele começa o antibiótico em casa, termina o antibiótico, tem que começar com outro mais forte. Aí quando termina, esses que pode ser dado na sonda, ele tem que ficar internado para fazer na veia, daí, para poder melhorar. Natan já passou por mais de 12 cirurgias. E cada vez tipo, que ele entrava no centro cirúrgico, eu nem sabia que era uma batalha, né? Que ele tinha que passar. O Natan precisa de cuidados 24 horas por dia. A máquina de oxigênio é sua companheira. Ele não pode ser desligado dela. Além disso, usa traqueostomia e se alimenta por sonda. O menino também faz aplicações de Botox, porque tem bruxismo. Além disso, ele precisa fazer a colocação de um catéter. O tratamento é feito pelo SUS, porém, ele precisa de diversos medicamentos e os custos são elevados. Por isso, a família pede a ajuda da comunidade. Ele tem que colocar um acesso que é um portocat, para quando ele ficar internado, ele não sofrer tanto, né? Tentar amenizar o sofrimento dele. Quem quiser puder ajudar, né? Quem quiser depositar na conta ou quiser vir conhecer a história dele, as portas estão abertas para quem quiser vir. Uma das maiores dificuldades que a mãe enfrenta para cuidar do Natan é a questão do banho, pois o banheiro aqui da casa é muito pequeno. A família precisaria ter um banheiro maior e todo adaptado. Assim, o Natan teria uma melhor qualidade de vida. Além de ter que levar a máquina dentro do banheiro, que é pequenininho e ele é grandão, é bastante difícil, né? A gente tem medo também, tipo, dele desbalar, porque não é nada adaptado, né? E é uma correria, porque daí tem que tirar a máquina de uma tomada, levar para outra, né? E nisso já começa a baixar a saturação dele. Eu sei que a cura não existe, mas, tipo, nós conseguimos dar uma qualidade de vida um pouco melhor para ele. Toda ajuda será bem-vinda. Se você puder colaborar, a família disponibiliza o número de uma conta bancária para depósitos em dinheiro. Ou você pode entrar em contato no telefone que aparece no vídeo. Apesar de todas as dificuldades, amor é o que não falta nessa família. Ele é a nossa vida, né? Ele é um menino que trouxe alegria, amor, né? E superação, porque ele enfrentou muita coisa e nunca desistiu. Eu nunca vi ninguém lutar tanto pela vida. Meu anjinho, ele sabe que nós precisamos dele vivo e bem. Meu anjinho, de que eu sou anjinho da mamãe, de todo mundo, né? Da minha família, né? Nós amamos ele muito.